E a FEMALE estreou com derrota na Liga Feminina de Futsal. O jogo foi contra a Leoas da Serra de Lages. A gente confere agora. Semifinalista no ano passado, a FEMALE iniciou em casa a temporada 2024 da Liga Feminina de Futsal. Mas foi com derrota. Logo no começo da partida, Gislene fez esse golaço para Leoas da Serra. Pouco depois, Susan ampliou. A FEMALE descontou com pole. Para fechar, Rúbia fez o terceiro das visitantes. A equipe de Lages ainda desperdiçou essa penalidade. Fim de jogo, Leoas da Serra 3, FEMALE 1. A gente sabia que era um adversário muito duro, muito complicado. Já um clássico catarinense na primeira rodada da liga. Em casa a gente está com uma dificuldade de vencer alguns jogos. Mas é seguir acreditando, trabalhando bastante. É só a primeira rodada ainda. Tem muita competição pela frente. Nós vamos seguir acreditando na nossa proposta de trabalho. A gente não vai abandonar o nosso estilo de jogo, o DNA da FEMALE. A gente gostaria de ter somado pontos hoje, né? Mas acho que pelo que o Leoas Lages fez na partida e tal, até foi merecedor. Nós cometemos alguns erros no início, isso foi tirando a nossa tranquilidade. Enfim, jogamos numa pressão e o nosso time não deu uma boa resposta hoje. Vamos continuar trabalhando aí. Próximo final de semana já temos a segunda rodada na Cianorte e tentar recuperar esses pontos.